Oi! Tudo bem? Tudo bem, você? Bem, também. Charlie. Baleia tem segredo, diz que vai voltar. Cada vez mais o pessoal compra para receber muito comum. Bora pra próxima? Dúvida começar, vamos? Da bota pra fora. Eu vou dar 1,5 milhão, não precisa nem me dar nada. Vamos fazer sério agora, vai. Pô, valeu esse? Curtiu esse vídeo? Então dá o like e se inscreva no canal para não perder nada do que rola no Shark Tank Brasil.